Salgueiro desfila com carro alegórico em forma de demônio. O pecado não mora mais ao lado, porque o sagrado e o profano se misturam, diz o enredo da escola de samba. Na noite do domingo 19 de fevereiro, a escola de samba Acadêmicos do Salgueiro desfilou com um carro alegórico em formato de demônio, no Rio. Em tamanho gigante, a figura diabólica sentada em chamas tem grandes asas de anjo pintadas de preto, presas de vampiro e a língua comprida como a de uma serpente. A performance incluiu ainda outros carros alegóricos com elementos bíblicos, a maçã, o céu, o inferno, a cobra e o próprio diabo. A temática escolhida é Delírios de um Paraíso. Ainda que a mesma história fosse contada 70 vezes ou ilustrada por 30 mãos talentosas, seria difícil fantasiar esse lugar de reencontro com a liberdade, onde o pecado não mora mais ao lado, pois o sagrado e o profano se misturam, diz o enredo da escola de samba, divulgado no Instagram da Salgueiro. São tão mundanos quanto divinos, fontes de um mesmo Criador. O tema da Salgueiro exalta ainda os louvados e os excluídos. A compaixão reluz no novo Éden, afirma o enredo. Reluz em tons fortes de vermelho, renasce de amores e sonhos. Portas abertas a quem tem fome e sede de infinito. Entrem e sejam tomados pelo êxtase de um paraíso em festa, efusivo e interminável. Nas redes sociais da própria escola de samba, internautas criticaram a temática da Salgueiro com um demônio, em exaltação ao profano. Um deles chegou a classificá-la como uma afronta aos cristãos. Achei desnecessário esse desfile da Salgueiro, com tantos temas para escolher, escreveu um internauta. Não sou evangélica, mas achei tudo isso bem desrespeitoso, publicou outra pessoa. Olha, dá uma olhadinha no olhar, nos olhos. Mariane, que isso, minha amiga? É, a Adão e a Eva do Paraíso Vermelho é uma Adão e Eva diferente, quente, forte. Vai chamar bastante atenção. Você mesma se assustou com essas lentes? Sim, eu coloquei. Quando eu me dei conta que eu olhei as fotos, eu fiquei, meu Deus. Mas achei que funcionou, tá dentro do pedido do Edson, tudo como tinha que ser. E esse paraíso vermelho do Salgueiro, Carlinhos, é o seu paraíso? É um paraíso de...